Olá, vamos aos encarnos da semana. Percurso de Aço. O circuito temos Aquibrante, Soma, Vasto, Namisolo e Burstão encarnam ou o resto. Começando com Akibrand, essa Machado Escudo. Clássico do Tio Regor. Ganha Projéteis Espectrais durante o ataque deslizante e o ataque aéreo. Isso aqui é interessante. É um stat stick ok. Tem gente que diz que é o melhor stat stick para gara, mas eu acho que isso aqui caiu bastante na sua, no seu poder geral depois da mudança de armadura e vida. Soma encarna um rifle classicão, meta por um bom tempo. Se torna uma espécie de shotgun, ganha bastante multishot, perde fire rate. É bom. E para por aí. Vasto Encarno é a tua arma para alvos de prioridade. Precisa matar um bichão, uma coisa que apareceu, um demolisher, um trax. Essa é a arma para ti. Isso aqui dá um dano absurdo é muito dano. E com grande poder, tem que vir alguma coisa de ruim, né? O pente dela é curto, mas a bichinha destrói. Nami Solo ganha alcance pra caramba na sua forma incarnum. Simplesmente tu vira um liquidificador. Tu pode jogar contra grupinhos de inimigos somente com teu ataque pesado se tu quiser. É bem interessante. E também dá um stat stick decente. Burston incarnum entre a Burston incarnum e a Bratton incarnum a Burston. Vamos dizer que ela ganha. Pente grande, modo full automático. Até há pouco né? a gente não tinha para burst, vou dizer que a gente não tinha porque ela, ela é modo burst, mas tu alterar aquela opção lá de Auto fire é não, né? funciona também. Mas esse modo aqui full auto, dano radial de fogo, dá dano pra caramba. O pessoal, usa muito para arconte, dá para usar contra demolisher de Trax também. Tu vai estacar procs de fogo. Muito rápido com a build certo e vai derreter tudo. Para essa semana, vai com o que tu precisar. Eu diria para deixar a quebrante por último. Precisa de matar alvos de prioridade, pegar vasto. Tu é uma melee para limpar numa areazinha em volta Nami Solo, tá aí para isso. Quer matar Conte, Demolisher, Trax. De repente é Burstum. É, Burstum é a Burston. É, e a vai acabar uma. Builda uma ou outra, elas cumprem o. Um, dizer o mesmo processo. Só que essa aqui é dano cru, essa aqui é PROC. É o que eu diria, né? Vamos lá. Recomendo um, dois, três, quatro, cinco. É isso aí. Deixa o like, se inscreve e até a próxima.